Tudo bem com vocês? E agora essa é a parte 2, embora. Eita. Prendo. Cara, eu já tô com 6. Não dá muito não. Agora eu exploro de verdade. Ai, velho, eu preciso disso aqui. Ó, já é 16. Cara, nem um coelho tá dropando pé de coelho nessa jossa, velho. Então amanhã, daí, vai ter de peles. E eu ainda nem peguei nenhum pé de coelho, velho. Eu tô com muito azar. Mano. A segunda criança tá aqui. Eu vou tentar resgatar ela. Vamos lá, vamos lá. Ah, gostei uma prateleira. Achei que tinha chovido. Ah, eu que quero pegar ela. Ah, ela pegou a criança. Aê. Uma lança. Vou pegar uma lança. Agora eu já tô com vários itens. Vou pegar o carvão. O banco. Micro-ondas quebrado. Isso é bom, velho. Isso. Gente. Não. Precisava só de uma bandagem, velho. Vou pegar outra hora, porque pelo amor de Deus. Vou ser atacada, é melhor eu ir logo. Ih, só tem eu vivo, né? Salva, eu vou ter que salvar todo mundo. Tem um celeiro. Eu vou depois. Acho que ele tá... Se for só isso. Morreu. Será que eu chego pro nível 5? Então vamos lá. Ah, não, pera. Antes eu preciso pegar os coelhos. Eu quero coelho. Coelho. Dropou nada, velho. Ai, eu preciso urgentemente. 2, 3. Isso, dropou. Finalmente dropou. Lanterna velha. É a única coisa que eu não tinha. Lança. Rifle. Porque eu não encontrei nenhum lobo pelo caminho. O que é? Ah, é o gato. O gato acordou. Aí o gato, melhor ir. Ui, cuidado. Eu tô com fome. Oxi. Melhor ir embora mesmo. Isso, cheguei. Só isso, vamos lá. Oh, um monte de munição de revólver. E um revólver. Obviamente, óbvio. Tá. Isso, dá pra... Agora dá. Gente, essa foi a parte